DJ R1. Tem que se reunir em qualquer lugar, seja lá em Canoas ou aqui no Ceará. Mas em Canoas ficou nosso pó DJ, é o DJ R1, eu quero lhe falar. O DJ R1 começou com a gente em 1996 e ainda arrasa como um DJ potente. No Rio Grande do Sul é a bola da vez, e assim que se faz, também com karaokê, cantar sempre mais. Aí meu pó DJ, um abração pra você. Mas... nós queremos é festa, louco! Ai, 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 que...